Está no ar mais um Lamento de Babriati. Fala aí, capeta, enviado do coisa ruim, meu amigo. Esse mundo ele jaz no maligno, entenda. Hoje eu tô com a entidade suprema, entidade máxima do nós brasileiro. Eu não vou nem me apresentar, não. Hoje eu não me apresento. Pork Suicidal, senhoras e senhores. Por favor, meu irmão, faça as honras aí. Esse manifesto, esse momento. Eu espero que vocês estejam ouvindo em sua noite, de fato. A Ah. gente está aqui na presença do criado e do não criado, do manifestado e aquele que irá se manifestar. Eu me chamo Igor. Atualmente represento a entidade Porto e estamos aí. Uma honra estar aqui, meu irmão Pablo. Meu amigo, a honra é toda minha. Não, a voz de um homem desse, rapaz, sei não, viu? Bicho é galã de mal. Eu fico em choque quando esse homem fala. Eu fico em choque. Isso aqui vai ser o ASMR. Edição ASMR. Lindo, lindo isso aqui, lindo. Que lindo, cara. Pô. Já indo pros finalmente, porque, meu Deus, cara, eu não tô conseguindo conter minha emoção de estar falando com um amigo. E é uma coisa séria. Tipo, pra quem tá ouvindo aqui, não tá entendendo, tá achando que eu tô levando na bagunça e tal. Mas não, é realmente sério. Se vocês soubessem o tamanho da importância da Pork Suicidal pra mim, tanto eu quanto pessoa, tanto eu quanto membro de banda, vocês iam ficar tipo, nossa, mano. Porque realmente o Porco Saiu pra mim é um dos pilares de nós brasileiros. E ter a chance de Foi falar. Opa, pode falar. como eu já disse anteriormente, o Pandemia foi de grande influência também para a mudança da parte suicida em muitos aspectos, principalmente no início ali, onde o objetivo ali era criar algo mais instrumentos, locais, organizaria do sistema que a gente gosta. Quando eu me dei conta da existência do Pandemia, isso em 2014, foi o que me chegou de fato a lançar algumas coisas. Como eu disse, a entidade ela se manifestou e me exigiu um grito. Exigiu um grito de uma maneira de se rebelar, isso nos planos astrais, etc. E eu não sabia como, sem nenhum instrumento em casa, não tinha guitarra, não tinha banda, já não tinha mais banda. E aí foi dado a missão de criar a Porco Suicida, né, que foi inspirado esse filme num projeto chamado Porco Fork, que era do meu amigo Bruno. Aliás, se ele ouvir isso aí, abraços. Eu tinha criado algumas coisas para Porco Fork, acabou que não entrando ali nas edições do álbum, e aí deu-se nome, deu-se o projeto Porco Suicida. Inclusive fica a curiosidade, né? Caralho, de nome é esse? Porco Suicida, porque Porco já vem de uma família aí, Porco Fuck. E depois no astral, a sigla dessa entidade que hoje está indo aí para 10 anos, ela assina como P.S., certo? Então, ficou jus aí ao nome. O Suicidal, eu acho que o nome, digamos assim, forte. Quando você coloca Suicidal no Google, não vai aparecer de cara o que você está procurando. Até mesmo uma pena aí para os fãs de Suicidal Tendências, etc. Então, é o que você precisa explorar, cavar para achar. Bom, só dando a introdução aqui um pouco ao que representa a Porta Suicidal, e o Porreria tem grande influência nisso, sem sombra de E é dúvidas. louco. No decorrer, posso citar outros também. Pois é, e é louco que assim, eu ouvi, tipo, eu conheci a Pork Funk. E achei, pô, isso aqui é muito louco, isso aqui é muito viajado, mas eu achei de cara que não era um som pra mim. Porque na época, 2013 pra 2014, eu ainda tava muito enveredado pro noisecore mesmo. Não tava aberto pro som
mais experimental. E aquilo ali foi um baque, eu fiquei sem entender, tava começando a entrar na parte mais eletrônica, por influência de umas bandas de speedcore da Escócia, que virou até uma piada dentro do porreria, porque assim, a gente tinha um split para fazer com esses caras, levou, sei lá, 6 meses para ficar pronto, e quando fica pronto, tipo, os caras decidem acabar a banda, sabe? Aí eu fiquei, ah, mano, vamos tomar no cu, então foda-se, eu não vou lançar essa porra não. É, aí pronto, conheci a Pork Funk, achei um absurdo. E zapeando o Bandcamp, nos relacionados ao Porreria na época, apareceu a Pork Suicidal. E eu ouvi a Pork Suicidal o primeiro, não sei se foi o primeiro ou se foi o segundo som, que a capa é um olho. Então, cara, eu acho que eu não vou recordar dessa capa do olho, mas eu sei que tem muita coisa ali do início que eu tirei do ar. Por quê? Porque assim, hoje eu tô com uma idade na casa dos 1.356 anos e na época eu tinha um pouco menos. Então eu me dei conta de que eu ainda era imaturo. E alguns vocais ali me davam um constrangimento alheio. Eu acabei tirando algumas coisas do ar, sim. Os primeiros sons foram gravados de modo analógico, num experimentalismo absurdo, muita gritaria envolvida. Logo Sim. após que a Pork, ela primeiro se apresenta como um fragmento desse projeto Pork Funk, no sentido sonoro, quando a entidade em si é uma garotinha, é uma mulher, é uma garota, eu não sei mais o que ela é. É, mas eu tenho contato ela pelo menos uma vez no ano, ali no dia 13 de julho, que foi quando a Pork Suicidal surgiu. Então ela se apresenta ali no plano astral e ela exige gritos, ela quer que eu grite o nome dela, porque tem muita coisa presa, muita coisa que ela não consegue expressar devido à dimensão do que ela tem contato. Aí ela vem e me pede para estar fazendo a primeira obra, né, que é o primeiro full, e ele hoje é raro. Quem tiver, parabéns, porque nem eu tenho mais. Ele não existe mais na internet. Eu tenho um CD dele físico que está enterrado aqui no fundo do quintal de casa. Inclusive, o gato, esses dias, ele notei que ele cagou em cima, bem no ponto onde eu enterrei. Mas, tirando isso, eu já esqueci o que eu tava falando, irmão. Pode continuar. Pô, sobre o da Pork, eu sei que eu tenho ele baixado no meu notebook. Eu ouvi esse som, eu fiquei abismado e fiquei em dúvida assim, onde é que o porreria entra nisso? Onde é que a gente converge? Porque divergir, naquela altura divergir em tudo, mas onde é que a gente converge pra alguém ouvir as duas coisas e falar, tá, parece. Eu fiquei intrigado, fiquei Poderia ouvindo. acreditar, né? E entrou muito bem, porque o nosso primeiro split, com aquela capa deliciosa, maravilhosa, que, bom, quem quiser procura aí, a gente ainda tava na hype noise core, Totalmente. dedo gritaria e tal. Foi muito bom ali. A entidade agradeceu muito por aquele trabalho, e foi exatamente a partir daquele trabalho que ela me deu liberdade para mudar um pouco a sonoridade. E aí eu me inspirei, eu tenho grandes inspirações aqui do mais brasileiro, poderia dar uma lista, vamos citar os mais mainstream. Quando eu vi as apresentações ali do Mendes, depois surgiu a Farmacon, cara, absurdo, assim, foi o que eu tentei almejar sonoricamente, embora eu não ouço nada do que eu faço, nada do que eu produzo. Mas foi a partir daquele split nosso que eu tomei a liberdade para entrar no experimentalismo. Então, assim, eu comecei a produzir aquilo sem antes saber o que era o noise de fato. Eu simplesmente produzi e depois falei, ah, isso aqui é noise. Então, antes eu chamava de, por exemplo, dead music, ou música morta, ou transcomunicação instrumental, sabe? Esse tipo de coisa, assim, até porque, de fato, o que a entidade faz não é se manifestar através dos áudios, embora é uma promessa dela fazer isso uma vez e
E eu acredito que tem umas interferências ali no som, se eu parar pra ouvir, que meio que não fui eu que criei, mas tudo bem. Isso aí é um assunto mais estranho e eu espero que o ouvinte agora não esteja entendendo nada. Mas é bom guardar isso aí, porque tem uma coisa que eu quero falar a respeito, tanto da minha parte quanto da sua. Quero falar. Eu quero ir mais a fundo nesse assunto, dessa parte da transcomunicação. E se eu ainda levei um bom tempo para assimilar a questão do experimentalismo, coisa de 2 anos, um ano, dois, a partir do nosso primeiro split, aí eu fiquei meio assim, sem saber para que lado ir, porque é um negócio. Eram tantas possibilidades, eu fiquei, beleza, para que lado eu vou agora? E eu, como sou muito fã do noise japonês, Gero Gero Gigigi, Jokaidan, Incapacitantes, né, Hanatarashi, essa turma toda, eu pensei, beleza, vou para esse lado aqui. E fui encontrando mais coisa absurda, e a coisa só foi degringolando, e fui pro noise core japonês, pro gore noise, o harsh noise, e a coisa foi indo, e eu fui fazendo uma mistureba danada de tudo, com um certo tempero do meu gosto musical, que é bem eclético, o que deixa a coisa mais confusa, até mais difícil de processar em certo ponto. No nosso segundo split, no Vril, puta som, porém, eu acredito que, hoje em dia, eu sei que uma eu refiz, mas se eu fosse refazer as duas faixas hoje em dia, elas iam ser muito diferentes, ia ser muito melhor. A Reconstruindo um Éden e a Último Embate de Macunaíma. O Último Embate de Macunaíma eu refiz. Não sei se lancei, não lembro se lancei, mas eu refiz. A Reconstruindo o Éden eu não fiz, porque me agrada um pouco. Foi a primeira participação especial, assim, da Izinho, né, da Isabela, que eu acho que não vai nem ouvir isso aqui, mas que, pô, ela ajudou pra caramba o Porreria, tem um monte de participação dela ao longo dos nossos álbuns e tal. E eu sempre gostei das intervenções dela. Tem coisa ali na Reconstruindo o Éden, que eu sei que eu não tava no meu estado natural, e não tô nem falando na questão de estar sóbrio ou não, porque foi uma fase realmente que eu estar sóbrio era meio difícil, mas eu tenho plena convicção de que, compondo as músicas do Split, eu estava sóbrio. Mas tem coisa ali que eu sinto que não tem dedo meu. É uma loucura. Então, a minha sensação quando eu revejo, quando eu revisito esse split, o primeiro vídeo, porque a gente lançou 4, não foi? Foi. A gente lançou 3, perdão. Isso. Foi 4. 3. Foi 4. Foi 4, a gente lançou depois, no segundo a gente convidou mais um projeto, no terceiro mais outro projeto, foi assim, foi bem bacana, mas o primeiro, ele traz uma série de eventos cósmicos, tanto como o que está em cima e o que está embaixo, porque veja, 2016, foi novembro de 2016, se não me engano, se não me falha a memória, mas 2016 foi um ano fudidamente lascado, tanto para mim, quanto acredito também para o irmão. Com certeza, 2016 foi uma merda. Foi um ano que, puta. Bom, foi um ano que o véu da escuridão ali já não tava mais toda a realidade, né? Uhum. E eu vejo muita política naquele tipo de trabalho. Por isso que tem certas coisas, como eu falei no início, tem coisas no início que eu apaguei, que eu escondi, eu não, né? Foi impedido. Entidade. Depois, eu fico falando em entidade, pessoal, eu não estou falando de uma entidade
sempre o espírito, dá um nome exato dessa forma, porque eu não sei como chamá-la, tá? Ela se manifesta em vários nomes, então ela já foi Dolores Barney, mas aí depois descobri que um caso fonológico, a Dolores Barney, whatever, quem quiser procurar aí. Depois ela, recentemente, ela se manifestou como Roland de Owen, e eu fui pesquisar esse nome, eu vi que tem a ver com uma. Não que ele passa, é um caso real, é um mistério muito solucionável. Não teve solução, porque é um mistério do quarto 1046. Que loucura! Que a primeira franquia, que é o MK, eu não sabia. Acordei com todo um enredo de um programa secreto feito pela CIA dos Estados Unidos. Na verdade, não, não vou enganar o ouvinte aí, porque esse programa vai ser minha primeira e única entrevista na vida. É uma exceção pela enorme consideração pelo Pablo e não teria como esperar. Não, mas pode, se quiser explicar, pode ficar à vontade aí. O MK1. Eu vou deixar o amigo falando, eu vou deixar o amigo falando. Ó, rapidinho, só interrompido. Pode falar. Rapidinho, eu vou deixar o amigo explicar, porque assim, a franquia MK Ultra é uma coisa que eu acho que merece ser destrinchada. Então, eu vou te deixar com a palavra. Eu vou até pegar uma água aqui pra mim. Pode falar aí, pode explicar os pormenores aí. Viu? Vamos lá. Qualquer coisa, você corta, porque... Não! Se a entidade me cutucar aqui, eu né? Pode baixar o capeta aí, pode ficar à vontade. Eu acordei com esse enredo. Sim. Acordei com... De que o governo, ele trabalha sob a mente das pessoas, ele cria determinados soldados e pessoas que mais tarde vão se manifestar ao mundo de alguma forma... E tudo isso eles são programados para tal, acordei com isso. E aí comecei a brincar ali, produzir algumas coisas, etc. Depois eu conto como eu produzo, né? Algumas coisas assim, tipo, aquelas perguntas, como é que você faz aí e tal, bom, enfim. E aí o MK Ultra surgiu, então o negócio era focar e falar sobre isso, tá? Depois a gente vai falar sobre determinados outros assuntos também dentro da Pork Suicide, mas por que dessa mudança tão drástica? Então começa com aquela gritaria toda, umas faixas com título cômico e tal, e depois tem essa mudança. Então a gente conseguiu fazer com que a entidade ela soltasse o grito dela. Essa foi a primeira fase da Pork Suicide. Depois a gente entra ali naquele experimentalismo gostoso da Bad Music, juntamente com a Correria. A Correria começa a fazer essas experimentações também. E aí, pasme, quando falam que a Pork Suicide é noise, o que eu imagino de noise? Porque eu tenho meus ídolos, minhas influências. Eu consigo ouvir qualquer outro disco de noise, se alguém lançar hoje, eu consigo. O da Pork Suicidal, eu não sei como alguém consegue dar play e falar, puta, tá bacana isso aqui. Por quê? Porque aquilo não é basicamente nem pra você ouvir. Aí você pode me responder o óbvio, mas, mano, anti-música, é isso, certo? Não, porque até dentro da anti-música, você tem ali uma certa egrégora, um negócio que, pô, vou ouvir noise. A hora que tu dá play e não sabe o que vai vir. Não. Exatamente. Sabe, pela frente é tecido sobre tecido. Isso depois é um detalhe. Cai, depois é mais ou menos nesse nível aí. Aí eu falo, cara, alguém tá vendo sentido nisso? E pra minha surpresa, muitas pessoas dizem sim, ficou muito bom, etc. Eu particularmente não ouço. Mas aquilo que é feito em muitos clubes da Korg, em 75%, 80%, são... Depois desses encontros astral com a entidade, eu começo a lembrar do que lembrar assim, fragmentos no plano astral e começo a tentar descrever através do som, da sonoridade. Então eu entro em música de fulano tal, pego, transformo, etc. E aí cria-se aquilo.
Então eu imagino que fica uma mistureba desgraçada, mas se eu tô aqui agora e estão falando de Pork Suicide, eu acredito que o negócio não é tão ruim assim. Não. Eu já me perdi onde eu tava. E eu vou retroceder um pouquinho pra dizer o seguinte. O Igor fala isso aí, tu que tá ouvindo, escuta o Igor falar isso aí, mas coloca uma cor na cabeça. A Pork Suicidal é um rolê muito, muito. Eu acredito nessa brincadeira de ficar tagueando, colocando gênero nas coisas. Das principais do Noise aqui no Brasil, a Pork Suicidal, se ela quiser vestir a camisa e falar eu sou um projeto avant-garde, pode falar. Porque Noise, querendo ou não, Noise é um negócio que assim... A galera começou a fazer, sei lá nos anos 50, nos anos 40, com John Cage, com Stockhausen, com essa turma. Aí veio os anos 60, chegou o Nihilist Spasm, chegou a galera do Silver Apples. Anos 70 veio o Kraftwerk e por aí foi indo. Nos anos 80 chegou os japonês, o Hamler, o Death in June. E nos anos 90 chegou a galera do Noise Core. E nos anos 2000... Não sei que fim levou, porque o Noise meio que morreu nos anos 2000. Em 2010 chegou a gente. Sim. Total. Você fica, chega num ponto que você fica, beleza. O que é que tem de novo? De década pra década não tem muita cor nova. Mais engraçado. Mas você escuta ali na porta. Meados dos anos 10. 2012, 2013, até 2014. Em 2014 eu vi muito projeto, tanto de Noise quanto de Porn Grind, essas porra toda aí, Grindcore, meio que entrar numa espécie de hiato, muita espetagem, e uma hora aquela onda ali parou. Aí houve um silêncio. Foi exatamente nesse intervalo que eu entrei, que a gente entrou, que a gente começou a lançar umas paradas. Então hoje eu tento acompanhar ao máximo, mas eu sei que tem muita coisa que eu não conheço, não ouço. Eu sei que tem muito projeto incrivelmente foda que eu ainda nem tive a oportunidade de ouvir. Mas eu sei que tem muita coisa bacana por aí. Que mais, cara? Eu acho que quando houve esse silêncio, esse intervalo, assim, que muitos projetos mais uma roupagem mais cômica, etc., deu uma parada, surgiu um grupo, não sei se eu vou ter uma panelinha, mas essa panelinha mais tarde veio lá do Bernardo Chau. Quem já participou vai tal que é, a gente tem 11 números de Orocal. Foi bem bacana o feedback. Eu basicamente lançava, não sabia onde eu tava, quem ouvia, quem curtia, não sabia quem era. Vi uns projetos foda ali, brasileiro, comecei a convidar, comecei a chamar, os caras assim, pô, vocês viraram um nome, não sei o quê. Eu achei fabuloso, fascinante falando ainda sobre entre música. Tocar a questão do Ordo, eu vou falar do Ordo e vou já passar pro quadro principal, que assim, o Ordo foi o que estabeleceu, o que consolidou o Noise no Brasil pra mim, porque assim, antes o que é que você tinha? Umas coisas muito esporádicas, muito espalhadas, porque como o Brasil é um país grande, muita coisa acontece, às vezes ao mesmo tempo, às vezes não. Mas muita coisa acontece espalhada. Então, sei lá, você tinha aqui uns lapsos de Noise aqui no Nordeste. 10 anos depois que passou a galera do Noise em São Paulo, no Rio, no Sul. Ou às vezes já no Sul já tinha rolado já 5, 6 anos antes de São Paulo. Então, assim, ao longo do país você vai ter a defasagem do movimento. Obviamente que tem a questão de internet e essas coisas, a gente tem que agradecer as ordens superiores do universo por isso. Mas, sim, os verdadeiros adeptos do reto caminho. Com certeza. Então, oi?
A gente teve a possibilidade de unir todo mundo ao mesmo tempo debaixo, não vou dizer do ideal, mas dentro da mesma vontade. Todo mundo tinha o Sim, de mesmo fato. anseio. É que Questão. assim, sobre ideal, dentro da. Bom, a gente pode chamar de esquema? Não. Mas enfim, dentro do meio, tem pessoas ali com determinados fins idealísticos, sim, do tipo, o Noyce já foi uma questão de manifestação política, ou até. A política, etc., muito envolvido até com a cultura punk e tal, Para mim já foi um pouco mas de cada, eu, né? ali, em 2014, eu senti uma pegada mais, não importa a política nem nada do tipo, sim, o eu superior. Eu notei muito disso dentro do Noise e essas manifestações com relação ao eu, as questões da alma mesmo, a questão do mundo, da deidade, etc. Tanto que essa word of call, que é a ordem através do caos, era exatamente pegar projetos que não tinham nada a ver um com o outro, mas que ambos lhe agradavam, e colocar ali naquilo. E você vê que não existe uma ordem exata para as faixas que foram executadas. Você tem ali, não é a primeira faixa que é claramente a da porta, depois retinho, duas faixas de um projeto A, duas faixas de um projeto B, duas do projeto C, não. Eu tentei formar aquilo para de fato soar como um único álbum. E isso tem a ver com os princípios que a entidade nos traz e nos trouxe, né? Que é a questão do universalismo, né? Do que vai vir a acontecer ainda, numa questão de que todos nós somos um. E, cara, esse papo. Pode parecer meio jovem místico, etc., mas foi a vontade da entidade, né? Fazer isso das formas como ela A se rapaziada manifestou. que Primeiro ela escuta. quis me revelar a questão do MKUltra, depois a questão do GOVNIS, etc., e a gente está acompanhando aí um grande movimento de evolução no mundo e Sim. avante aí para a era de aquário. Sim. E assim, a rapaziada que sabe, sabe que eu sou bem anti-jovem místico, sou bem. Tá certo. Não vou dizer racional, mas vamos lá, né? Eu sou meio iluminista das ideias. Pronto, vamos colocar assim. Eu não consigo. Sou bem dormente para essa coisa psíquica, espiritual, isso tudo. Eu sou bem. Não consegui ter grandes experiências, pelo menos até o presente momento. Mas com a Pork, em relação ao movimento do Ordo Abical, com as coisas relacionadas ao grupo do Noise brasileiro, eu tenho que dizer que tem uma coisa diferente. Eu tenho que assumir, eu tenho que realmente dizer, não, aqui é uma coisa que não é igual a, sei lá, quando o Porreria tocava aqui em Fortaleza com as outras bandas de Noise. Não, não, não. Totalmente diferente. Mas, meu irmão, agora, ó. Vou chamar o. Ixi. Ground Control to Major Tom. Tá ouvindo aí, lenda? Escuta. Opa. Achei que tinha dado problema aí na comunicação. Não, não, é que aconteceu de que ela chegou aqui e fez um sinal positivo. Mas Boa, boa. Obrigado, menininha da Pork. Você é gente boa, caralho. assim, ainda sobre isso, só para concluir o que o irmão estava dizendo, noto que a porta acompanha movimentos. Por exemplo, quando surgiu Porreria, quando muitos projetos vieram à luz, houve a necessidade
da gente entrar e conversar com esses projetos. Quando eu lancei o primeiro MK Ultra, o que aconteceu? Pelo menos no YouTube, aí, pra quem gosta de umas conspiranoia, toda essa porra começou a aparecer. Sim. Óbvio que não foi gente que ouvia a porra que ia pesquisar, óbvio. Mas assim, ela sabia que isso ia começar a acontecer, as pessoas iam começar a procurar mais sobre isso. Aí eu começo a falar de ET, coloquei uma capa lá de uma nave mãe, como capa de um EP, e o Pentágono simplesmente admite e libera aqueles documentos lá. No fim, eles dizem não sabemos o que é. Mas a verdade que está em oculto, realmente, se você quer saber, meu amigo, ouça com fones tanto a Pork Suicidal quanto o Porreria. E outra coisa que eu também queria, que eu esqueci de mencionar quando o irmão estava dizendo sobre o World of Calm, junto nisso também surgiram grandes, assim, foi algo meio que não foi combinado e foi simultâneo. Um abraço aí pro Thiago Malta, Boa. com o Na Cara e Coragem Produções. Mano, sabe, quando eu fui chamado a participar de um tributo, ali, acho que foi 2014, 2015, já fiquei, porra, fascinado, porque ela realmente se sentiu inserida dentro de todo o contexto, toda a obra e tal. E aquilo foi fantástico também. Você pega diversos outros aí, o MEB, né, Música Eletrônica Brasileira, do Eric, grupos sendo criados, outros que deveriam ter sido desfeitos, e não estou acompanhando, mas eu espero que hoje já tenha sido desfeito, do qual a gente entrou para recrutar algumas pessoas ali, e a dedo foram selecionadas as pessoas que fizeram aliança com a World Inside, com o Poderia, e formamos ali o World Upcom, whatever, mas tantos outros grandes que surgiram aí juntamente a nós, né? Então a gente criou, assim, a gente criou de fato, a gente criou uma árvore ali, uma árvore com diversas ramificações. Isso Sim. é bem bacana. Isso me lembrou natureza, também me lembrou o The Nature do Renatinho, o The Nature. Então, beijo pro Renatinho também. Salve pro Renato, lenda Renatão. Meu mano, agora nós vamos passar aqui pro quadro, um dos mais legais aqui da porcaria, que é o Pauta Quente. E sim, vou chamar a porcaria da vinheta agora, e na volta da vinheta eu vou lhe dizer qual que é a pauta quente do dia, beleza? Pronto. Balda quente. Então, meu mano, a pauta quente de hoje é a seguinte: o limite criativo dentro do experimentalismo. Pô, tanto eu quanto você, dois negros criados assim já dentro do movimento, que já fez de tudo e mais um pouco. Eu, inclusive, que numa gravação do Porreria acabei soltando uma frase muito infame, que foi o limite do free jazz, quem diz sou eu. Dá pra sentir um pouco do, né, do que a gente, de como a gente vê essa questão de limite. É. Pô, eu sinceramente. Eu sinceramente, essa questão de limite. O meu limite não é nem criativo mais. Eu já fui tão além. A prova disso é a franquia Depression. A Depression After Masturbation. Que é ali onde eu tô assim. Eu tenho uma ideia. E eu vou reverberando a ideia só comigo. Até chegar num ponto que eu falo, beleza, daqui pra frente eu já não sei nada do que eu vou fazer. Já tá totalmente fora do meu escopo. Mas eu continuo pra ver até onde a ideia vai. Quando chega num ponto completamente absurdo, eu falo, parou. Agora eu vou fazer essa porcaria. Aí eu começo a fazer.
começa a trabalhar ele. É assim que eu fiz todos os seis. Só que o destaque que eu acho que é bom dar é pro 2 e pro 2 e pro 5. Isso. E pro 4 também. Ah, o 4. O 4 ele é meu xodó. Pô, o 4 é meu xodó. Eu deixo ele assim, sabe? Ele não se mistura com essa gentalha. O 2, ele pra mim é o mais fraco. Mais fraco. Mas eu tava. É uma continuação, na verdade, né? É, ele é uma continuação. Ele é bem continuação do primeiro. Mas só que assim, se você escuta o primeiro e você escuta ele na sequência, quando chega no segundo você fica. Ah! Pelo menos é o que eu sinto. Exato, como todas as grandes continuações, né? Bom, pra falar do Depression, né? Como descrever, né? É. A gente é estrela, assim, que leibou novas flores noturnas, né? É um viagem de sussurro além das alcalhas, né? As expressões do Deteano de Brahman, aquilo lá. Se você for pensar no sentido íntimo filosófico, até mesmo com o título da obra, é um negócio que não tem por que até porque quando chega o fim, é quando você chega numa natural certa idade, onde você utilizando da sua própria mão, você não consegue realizar tal ato. Então você vê que é um negócio para ser duradouro, até porque a depression after masturbation, ela vem acontecer não só no sentido libídico, mas sim no dia a dia, né? Todos os dias a gente tem uma depression after masturbation. Mas é... Que é simplesmente os altos e baixos, cara. Inclusive, é uma coisa absurda que também criou um certo caráter místico. Porque assim, o primeiro foi feito em condições paupérrimas mesmo. Foi meio literal a coisa, não vou entrar em detalhes, mas foi meio literal. Foi uma madrugada. Eu tinha bebido a noite toda. Nem precisa continuar. Pois é. O nome entrega, o nome entrega. Foi numa madrugada. É, uma madrugada. E eu fiz, tipo, o conteúdo inteiro do 1 e do 2. O 2, assim, né? O escopo dele. Ó, beleza, eu fiz o primeiro e eu guardei o segundo lá. Daqui a um tempo eu faço. Aí eu fui esquecendo. Quando chegou o outro ano, aí eu, tá aqui. Trabalhei nele, dei umas recachutadas. Pronto, lancei. Não ficou exatamente do jeito que eu queria que tivesse ficado, mas eu me submeti a condições, a certas condições que me limitavam. Isso é um arrependimento que eu tenho. Que me possibilitaram de trabalhar melhor esse álbum. Para mim, isso é um limite criativo. É um limite que eu impus. Assim, se eu não consigo trabalhar de forma natural e espontânea na coisa, eu não vou apelar pra bebida, eu não vou apelar pra droga, eu não vou apelar pra remédio, eu não vou além do que eu sinto que posso fazer, porque eu não vou conseguir fazer o que eu quero apelando pra esse tipo de coisa. E é por isso que eu não gosto do Depression 2. O Depression 5 já é o contrário. Pois é, o Depression 5 já é o contrário. Já é tipo, eu colhendo o fruto desse aprendizado. De chegar e falar, não. Aqui eu sei o que eu... Tipo, eu tendo pleno domínio de todas as faixas. Fiz tudo o que queria. Com as pessoas que eu queria. E saiu do jeito que eu queria. Saiu impecável. Do jeito que tava na minha cabeça. Ele, é o que você escuta. Se eu for no Bandcamp e for ouvir o Depression 5... Pronto, você tá ouvindo a ideia exata do que eu tive. Tanto que mal teve sobra. Mal teve sobra. É que eu não me recordo, como fã do poema, é que o Depression ele começou a sair, a ser anunciado, junto com um lado da polaridade do poeria, ainda tava dentro do noise core.
Sim. do som ali na garagem, das apresentações que estavam se apresentando também em alguns lugares. Em Sim. paralelo a isso, foi acontecendo, né? Aham. Então eu acho que é normal essa questão, voltando agora para a parte mais material da coisa. Se Uhum. você pegar também a franquia do, para não falar só da Pork, do Wordle, teve uns Wordles ali que foram pessoas claramente que, assim, não vou convidar mais pessoas porque, ponto final. Ele tem uma característica, ele tem um jeito de ouvir completamente diferente dos demais. O MK Ultra, ele também é composto de singles, não só álbum. Tem coisa ali, cara, que tá horrível, né? Ali realmente não teve nenhuma influência da entidade em si, na época ela também não sabia muito qual era o nome dela. Enfim, isso aí acho que é normal, né? A gente prepara para pensar muito sobre isso, que seria uma crise de criatividade, um limite criativo dentro do experimentalismo. Parece impossível, né? Ter uma questão filosoficamente boa para ficar refletindo ali a madrugada inteira de hoje. E é louco, e assim, o MK, por exemplo, o Depression é uma coisa que realmente é do cotidiano. Porque é basicamente eu coletando todo tipo de frustração ao longo do tempo, chega numa época do ano que a coisa explode, eu pá, faço. O MK não. O MK é uma coisa tão meticulosa que ele meio que só. Se você impõe um limite, se você põe ele num jarrinho, ele assume a forma do jarro. Se você põe ele num vaso, ele assume. Numa xícara, ele assume a forma. O MK, ele é tão volátil, ele é tão mais maleável, porque ele não é uma coisa tão emocional de lidar com frustração, de lidar com estresse, com raiva, com medo, insegurança. Não. O MK é uma materialização de uma coisa tão absurdamente maior que a gente, Sim, que você só. construído pelas mãos ali de muitos mestres da compaixão, assim eu vejo. E para quem Exatamente. esteja ouvindo, talvez pensando, nossa, isso aqui, esse diálogo está se baseando em ironias. Não, não estou. Só quem é ouvinte das coisas, das obras que a gente faz tudo, é ouvinte, assim, de pegar para ouvir de fato mesmo, consegue compreender o que eu estou tentando dizer. Eu acredito que o Dan, depois de sete lançamentos aí, ele vai trazer à luz muitas questões que nem mesmo o irmão, o Pablo, sabe o porquê que aquilo foi composto, mas ele traz à luz. Então, assim, em dado momento, primeira vez que você escuta, e eu digo o autor para com a própria obra, ele pode não ver sentido naquele momento. Mas 2 anos, 3 anos depois, se ele voltar para ouvir o registro, ele vai entender. Isso acontece muito com quem produz o noise, o experimentalismo. Exatamente. Isso é uma coisa que eu sinto não só com a nossa discografia, como com uma galera que já passou, né? Não sei se tu vai lembrar do. Pô, não vou lembrar o nome. Eu tenho um split com Presidente ela. do Eisenhower. Pronto. É o SSN. Sim, claro. Pronto. É o sexual que sai de nós, né? Pronto. O SSN Ele desapareceu. sumiu. Eu realmente não sei onde ele está. Espero que ele esteja bem. Também, sim, Uma do fundo do análise coração. dos irmãos. Da fraternidade tem um chamado para dar um passeio e fazer do bordão da elucidação de prêmio. Espero que um dia ele volte com grandes lançamentos, Com mas me certeza. recordo muito bem. Pois é, o SSN é uma coisa que eu tava ouvindo o split nosso e está na época nós. O lado do porreria é o lado forfã, noisecore, baguncinha e tal.
O lado do SSN é um noise, mas é assim. Ele bate, mas naquela altura do campeonato tava batendo num ponto que ninguém tava batendo. É uma coisa que você precisava de um certo tempo para ver onde é que estavam querendo chegar. Mesma coisa com o The Nature, a mesma coisa com certas coisas do Malta, né? Do aparelhagem mal que espanca. Atualmente, que eu tenho ouvido muito, não é noise, é um no wave, um com meu pós-punk de Portugal, que é o Peixes, que também é um negócio absurdérrimo. Peixes. Eu ia falar do último dos planetas solares, mas eu sou muito suspeito para falar do último dos planetas solares. E eu meio que já sabia onde ela quis chegar fazendo certos sons. Mas. O Noise, ele. Cara, eu vejo isso, assim, não querendo cortar, mas Não, pode muita ficar à coisa ele vontade. acaba trazendo à luz e só vai se manifestar um tempo depois. Por exemplo, você pegar essas influências do que a gente está falando, de que, bom, atualmente você está ouvindo isso, aí você vai parar para compor. Mais para frente vai surgir um projeto aqui no Brasil que a gente vai tomar conhecimento. Com isso que a gente está ouvindo agora, e exatamente isso que a gente está descrevendo a respeito de uma proposta para fazer até mesmo o nosso próprio projeto, aquilo vai surgir. Exatamente. Porque enquanto você falava, eu me lembrei agora do projeto que eu lancei no Split esse ano, que é o Randalo. Boa. Cara, é um talento absurdo, assim, que eu não consigo nem descrever o que o cara faz ou ela faz, porque é um anônimo até agora. Então se apresenta com um perfil fake. Para mim, eu acredito que é alguém do passado que voltou, mas eu não quero aqui criar especulações, então não vou ficar mencionando. Eu chamo de Esse projeto mano, fez um perguntei se tem split. problema em chamar de mano ou não, disse que não tem problema. E é assim, é basicamente nessa pira aí que você tá falando, entendeu? E assim, eu queria muito fazer um som com o Randalin, mas o tempo meio que tá incapacitando. Porém, vou tentar marcar alguma coisa pro começo do ano que vem. Sim, nós vamos fazer assim. Outro ponto, né, em questão de limite, é assim. Oh, peraí, rapidinho, rapidinho. Você sabe o que é o manto do Xangá? Ponto do Xangá. O manto do Xangá e do Dharamaicaya. Ah, Uma não, coisa sei assim. não. Sei não. Eu também não. PS veio sobrar aqui pra mim. Bom, continua. Carai. Ó, a nova vai tomando nota aí, porque isso aí, ó. Próximo split já sabem. É uma loucura. No aquele período que o grupo tava mais efervescente, Ah, sim, porque pô, tinha muita foi gente, né? assim, foi Bons uma época, tempos. sim, foi uma Bons época. tempos, não. Eu não tenho boas recordações, mas uma parte minha, assim. É porque eu tenho dois lados, né? Um esquerdo, que o meu olho ele é mais verde iluminado, e o direito, que é mais caído, parece. Mas continua. Não, eu não digo nem de lembranças boas, eu digo assim, de ser uma coisa bem caótica mesmo, porque tinha muita coisa acontecendo e isso refletiu no nosso som, e isso entra no ponto que eu ia falar, que é a questão do limite de conforto, Aplicagem. tipo, o limite ser o seu conforto, você ir evitar tocar em certos pontos nas suas ideias, nas suas suposições, para evitar. Trabalhar com certos sentimentos, certos remorsos que você guarda ao longo do tempo. No porreria é uma coisa que eu ignoro totalmente. Eu estou sempre trabalhando com remorso de alguém ou de alguma coisa. Tipo, Depression, por isso o Depression 4 pra mim, ele é especial, porque o Depression 4, ele é o mais venenoso. Tem muita gente que eu tô com raiva ali. Assim, claro.
Mas ao mesmo tempo tem muita gente. Essa galera que eu tô... Eu acho muito interessante a dualidade do correria. É uma coisa assim de louca. Por exemplo, de um lado, ó, de um lado tu tem ali o Dan, o Conquer the Star, o. Cara, dá pra citar muita coisa, que a fotografia é vasta, né? Enorme, porra. Lá, Minha Nossa, Como Eu Quero Morrer Hoje, que junta essas duas composições da polaridade, só que se convertem numa coisa só. Então, já esqueci o que eu tava falando, pode continuar. É, mas é. É uma dualidade meio desconfortável essa que o Porreria trabalha. Porque é sempre alguém que eu tenho muita raiva, alguém que, né, da banda que tem muita raiva. Inclusive é um anúncio que eu vou fazer pro final, mas segura a audiência aí. São coisas que a gente vai guardando pra usar no Porreria. Mas ao mesmo tempo, pelo menos no meu caso, é aquela coisa de... essa pessoa, eu tenho ódio dela. Eu quero ver ela morta. Mas se ela vier falar comigo e me disser, Pablo, tá tudo bem, porra, eu vou me desmanchar em choro, cara. Pois é, cara. É um pouco de vontade de ser compreendido. Dualidade aí, nossa dualidade é absurdo. É um pouco de vontade de ser compreendido, mas eu não sei por quê. Não sei. É uma coisa meio alheia. E muito disso aí, muitos desses trabalhos e até desses sentimentos que a gente tocou nisso, ele é atemporal. Não tem como você desfazer, você só tem como ou você evolui ou você involui com aquilo. Isso. Por exemplo, sabe um estilo que vem à tona nos dias atuais, cara? Romero Jucas House. Ano de eleição, né, mano? Pra casa do Romero Jucá, fila lá. Mas, cara, eu tava acompanhando esses dias, eu não quero entrar no assunto da política, não, mas assim, eu tava vendo o que ele tem pra dizer. E hoje, cara, querendo ou não, tudo, as duas coisas, já que a gente tá falando de polaridade, tudo é merda. Não sei nem se pode falar a palavra. Pode, mas tá liberado essa porra, foda-se. As ideias desse cara é o antídoto, basicamente. É o único cara que eu tô vendo se pronunciar, se manifestar sobre. Então, fica aí uma entrelinha do que eu quero dizer, mas assim, uhum. É um bagulho atemporal mesmo, porque eu lembro que na época eu tinha opinião X, você Y. Então isso. Eu não concordava com um X e você concordava com um X, e agora eu concordo com um X, já não sei mais se você concorda com um X, mas assim, não. É aquilo que eu tô falando, tem porque... coisas que você vai fazer e só vai fazer sentido pra você bem depois. Depois é, e assim, e é engraçado porque agora tu entendeu o meu ponto naquela época. Puta, agora eu entendi completamente, cara. E o meu ponto hoje em dia é totalmente diferente. Tá vendo? O cara tá anos luz à frente já. Mas assim, é uma coisa que pra quem tá fora pode entender como uma discordância. Eu não vejo isso como uma discordância nossa. A gente não poderia estar mais alinhado. No meu ponto de vista, a gente não poderia estar mais alinhado. Porque é uma questão de tu entende onde eu quero chegar, tu escuta o meu ponto e tu pensa, beleza, isso aí eu não concordo, mas no fundo ele pode ter razão. Do mesmo jeito eu me abri a dúvida, eu me permiti ter a dúvida, quando tu chegou, apontou todos os teus pontos e disse, não, Pablo, mas é assim, assim, assado. E eu falei, mano, tudo bem, vai que dá certo, tudo bem. Se deu certo, deu certo. Mas não deu. Não deu. Chegamos aqui hoje em dia, agora você entendeu. Porra, o Pablo tava falando disso. Mas, ótimo. Ótimo, ótimo, ótimo. O amigo é um amigo que, concordando ou discordando, é uma opinião que eu estimo muito. Verdade, então.
Então, a primeira é com o sofrimento, a segunda é com a causa do sofrimento, a terceira é com a cessação do sofrimento, e a quarta é o caminho para a cessação do sofrimento, que é no qual a gente vive agora, na quarta. Só que eu nem sei se a gente está vivendo a quarta, porque você acha que está vivendo a quarta, mas ainda está na primeira, sofrimento. E é isso, cara, é só 2022 para mim foi isso. É porque a gente vive numa condição de penar perpétuo. Sabe os estágios do luto? Isso, exatamente, cara. Escreveu tudo que eu queria dizer. Minha vida, eu vivo um eterno luto. É, eu acho que é uma sensação geral. É uma coisa que eu já até falei num outro episódio aqui. No segundo episódio da temporada piloto, quem quiser ouvir, quem não ouviu. Ah, não, é no terceiro. No terceiro episódio da temporada piloto. E se o mundo tiver acabado em 2012? Que pra mim é uma teoria, inclusive, é uma teoria que eu de maneira subliminar, eu trabalho com ela ao longo de alguns álbuns. Inclusive, esse ano vai ter alguns que vai trabalhar com isso. O mundo realmente acabou em 2012. E tudo que tá rolando agora é uma cena pós-crédito. É esse estágio de luto que não passa, que a gente tá vivendo, entendeu? Um sintoma disso eu acho que é o nosso próprio som, cara. Sim, cara. Assim, eu tenho minha opinião sobre 2012. Eu acredito que algo de fato aconteceu no não acontecimento, num estado imanifestado ainda dentro dos mundos internos, ou seja, de uma forma ou de outra aconteceu. Isso vai reverberar no passado, o qual antecede 2012, do qual nós já passamos, então não tem a possibilidade de influenciar no agora, mas aconteceu, entendeu? Meu mano, eu não poderia concordar mais, porque olha, o fato de os eventos que precederam, né, o 21 de dezembro de 2012, nenhum, por mais que eles persistam em rodear a minha vida atualmente, nenhum deles consegue ter conexão comigo atualmente. E eu digo porque esse ano especificamente está sendo um ano cheio de gatilhos, cheio de coisa que remetem à época, cheio de coisa que me conectam com aquela época, mas essa conexão ainda é muito tênue, ela é muito fraca, ela não consegue se estabelecer. E eu digo, quando ela se estabelecer, e eu acredito que vá se estabelecer em breve, mano, sai da frente. Cara, é muito interessante porque eu descrevo meu ano exatamente dessa forma. Parece que o passado, ele acordou, como diz aquela música do Mayhem, o passado está vivo. É, não querendo citar o Mayhem aqui, para não dar vazão a certas pessoas, mas já que eu citei, é isso, o passado, ele está vivo. Realmente ele está vindo à tona, cara, está vindo atrás, eu tenho percebido isso também, tanto que a representação do simbolismo da sombra interior, que eu acabei de ter um insight de um álbum que deve acontecer esse ano ou no próximo, agora, vai tratar muito a respeito disso. Entendeu? Boa. Assim, e é muito louco, cara. Eu tenho sentido as mesmas coisas, só que a gente pode levar isso tanto pro lado positivo quanto pro negativo, porque se a gente perceber que hoje a gente tem uma maturidade um pouco mais desenvolvida do que outrora, podemos trazer essas experiências ou essas vivências em algo agora, como a gente se torna apto para tomar medidas cabíveis, basicamente, né? Mas é o eterno depression, masturbation mesmo, né? É, pô. E assim, tu, a porca tem a sua entidade, as suas entidades, né? Já que
costuma se manifestar de forma diferente. Não é que o porreiro tem uma entidade, mas tem uma. Não vou dizer nem o porreiro, eu vou dizer eu mesmo, sabe? Eu tenho um alter ego que é nessas horas que ele costuma aparecer. E Sim, eu sei. é muito, muito, muito difícil de lidar, porque tem uma carga emocional, uma carga psicológica por trás, e você fica, putz, não Assim, acredito. pro ouvinte entender melhor aí, o Pablo, existem dois Pablos, na verdade. Então, o Pablo, ele tem existem dois Pablos, que, na verdade, tudo que é divino, ele se manifesta em três. Um está no intraterra, o outro Pablo, que é o Pablo, ele é italiano, e o outro, ele é brasileiro. E, às vezes, o italiano cola aqui, no Brasil, o Pablo não percebe, ele começa a receber influências do italiano. E aí vem o intraterreno e começa a perceber essa movimentação, e aí surge o Depression After Masturbation, E esse que salseiro. uns 7, eu não dou um ano para sair. Em breve vai acontecer. O 7 vai ser. Ó, spoiler. Segundo semestre. Falei. Ó. Tá na mão, filho. Tá na mão. E é um perigo, porque eu tô sentindo que eu tô chegando na fase de composição dele, sabe? É isso que é Pois, louco. sabia. E olha como é mais curioso, já que a gente estava falando de conexão. O mesmo se dá pelo MKUltra. Então, tá vendo? Ou seja, esse ano vai ser lindo. Esse é o próximo. E repara, geralmente tanto o MK quanto o Dan, eles saem na mesma época, assim, costumam E sair isso que é junto. foda, porque a gente não combina, né? Não, eu posso afirmar para vocês que estão ouvindo, a gente nunca combinou o lançamento nem do MK nem do Dan. Eu faço o Dan aqui quando eu peço pro Igor participar, pra Pork no geral participar. Igor, tô precisando de ajuda numa faixa. Eu mando a faixa, mando a ideia, o Igor participa. Pronto. Ou se ele pede minha ajuda pra alguma coisa, eu ajudo, mando, a gente esquece um do lançamento do outro. Do nada, chega e-mail pra mim. Pork Suicida lançou MK Ultra. Pô, aí chega no YouTube, Pork Suicida, MK Ultra. Pô, é um Não, negócio que tá e olha que muito louco, acima às vezes, tanto eu quanto o Pablo participa antes de existir a faixa. Então a participação, ela acontece antes mesmo do som se manifestar no exatamente. físico. E eu estou tentando entender isso agora, pelo menos no semestre desse ano, estou tentando entender como que isso é possível, porque eu sei que tem coisa que eu lancei esse ano que eu ainda não sei. Só que tá lá lançado, você entendeu? E é por isso que esse último EP, ele se chama Efeito de Mahat, que é o efeito do pensamento divino, né? Porque esses dias me deu uma ligeira e breve vontade de abrir um site do Ratinho, que fica no canto da tela. Só que automaticamente, quando eu tava tendo esse pensamento, acidentalmente eu cliquei num botão de favoritos que leva ao Bandcamp do Porreria. E aí eu senti que, na verdade, a verdadeira vontade, como dizia Crowley, era de ouvir Porreria naquele momento e não desperdiçar a minha energia, né? Não desperdiçar a minha companhia. Os efeitos de forragem estavam bem em cima de mim e eu não podia desperdiçar isso, senão eu ia entrar em um total desequilíbrio de chakra e isso seria danoso. E aí, Exatamente. na verdade, minha verdadeira vontade era ouvir o Porreria. Eu já me perdi do que eu tô falando. Pode continuar. Mano, isso. A relação nossa por ele e porca é um negócio tão acima do natural do humano, porque foi, não sei, foi logo de cara.
E foi isso que me fez quebrar o limite criativo da fase experimental do Poeria e abandonar o Noise Core e focar mais no noise e depois focar só no atmosférico ou um pouco no emo, no pós-punk. Enfim, foi um movimento absurdo. Tem um outro som da Pork que me deixa em choque toda vida que escuto, mano. É o Frederick Meyer. Foda. Mano. Aquilo então, ali. Aquele álbum, ele é. Assim, não, lembrando, não tô falando de mim, eu tô falando da Pork. Então, aquele álbum, ele é foda porque eu não consigo ouvir ele, tipo, a qualquer momento. Assim, tem um momento específico que eu tomo conhecimento dele. Porque amanhã, às 6 horas da manhã, se você me falar esse nome, eu não vou saber do que é, não vou saber do que você tá falando. Então ele é um álbum muito, muito específico. Ele pra mim é um álbum de não ouvir em qualquer momento, porque como ele tem uma carga atmosférica muito forte, você ouvir ele sem uma certa ritualística, sem uma certa dedicação, acaba tirando muito do feeling. Vira música ambiente. E eu não tô falando mal da música em si, eu tô falando de como a experiência se perde se você não se dedicar o bastante. Exatamente. Por isso que eu acho muito foda quando tu fica avisando. É melhor ouvir com fone, é melhor ouvir com fone. Meu mano, se você escuta Frederick Meyer no fone, é uma porrada seca, cara. Você sai zonzo do negócio. Senta, bota os dois fones, bota no volume máximo e escuta. Deixa a coisa te levar. Ah, mano. Não, real, real mesmo. A mesma coisa com outros. Outros álbuns aí, eu tava tendo essa reflexão, cara, de que Porque Poeria é uma fenda única separada, na verdade elas estão separadas, mas elas são únicas de uma forma ou de outra. Eu acho que não teria como uma existir sem a outra em dado momento, senão meio que a gente teria parado ali. O Bandcamp do último lançamento é, sei lá, 2017 e nada mais. Depois daquele ano, eu acho isso muito louco. Eu acho que se não fosse a influência da Pork, eu também teria parado em 2017, 2018, porque foi mais ou menos ali que eu desisti. Com certeza não teria ouvido mais a entidade, e ela ia tentar se manifestar dentro de outras formas aí, talvez comigo ou com outra pessoa, isso eu já não sei, é coisa dela, mas não seria através do que a gente chama de experimental, de experimentalismo. Eu é um negócio até que eu fico pensando acerca, porque 2017 foi quando eu comecei a desistir, quando eu comecei a desistir dos projetos de noise. Eu tinha saído da Eternal Noise Holocaust, tinha se consolidado, tava saindo na gringa, tava ganhando certos adeptos e tal. Aí deu confusão, saí. Aí eu tava começando a Siddhartha Sodomy. A Siddhartha Sodomy, que era uma banda de gore noise. E tava no Morte Lenta, fora Porreria. A Siddhartha Sodomy não foi pra frente. A demo que a gente gravou, acabei lançando pelo Porreria. E o Morte Lenta tava engajado numas ideias que eu não tava conseguindo assimilar, tava achando meio na contramão da minha vontade. E eu só... Tava meio Morte Lenta. Tava bem Morte Lenta.
Eu também só desisti. Não, beleza. Porra, ele vai ficar no, nessa doencinha dele aqui. E é isto. A coisa fluiu. Porém, eu acho bom a gente lembrar de de como a gente conseguiu passar por essa crise de identidade, entre aspas, e meio que conseguiu se reinventar. É difícil você se reinventar numa coisa meio limitada como nós. Mas, de novo, o experimentalismo te dá mil caminhos. Você não tem tempo hábil de explorar todos. Mas eu achei muito importante a gente só chegar e sentar e falar... Não, se você é experimentalismo, nossa, é uma rotina, cara. Semana, assim, se comparar a sexta de hoje com a sexta-feira passada, com mais a segunda dessa semana, você vê personalidades diferentes ali, né? Então, sei lá, cara, esse frêmito da dúvida, assim, essa coisa que torna com que a gente dê passo a passo e vai lançando quando a gente vai ver. Você já tem uma vasta discografia aí, tem alguém te chamando no inbox, falando, pô, deixa eu lançar no meu selo e tal, esse tipo de coisa. Uhum. Outro som da Pork também que eu lembrei aqui, que eu escutei muito e fiquei bem tocado, bem... que me chamou muita atenção, me fez parar pra ouvir mais de uma vez, foi o Forest Shadowing. Foi uma fase bem bagunça do bagunça não no sentido negativo, né? Tipo, foi uma fase bem louca mesmo, assim, da Pork, que foi uma sequência... Ó, eu abri aqui o Bandcamp da Pork pra fazer a cola. O MK Ultra 9. O What is the Reason... Existe. Hã? O 9 existe? Tá aqui. MK Ultra 9 Simulation Hypothesis. Nossa, velho, eu nunca ouvi esse. Tá vendo? O What's the Reason for Our Existence? Aí o Estregueria, que é um split, né? Esse eu lembro. Pork, Celtic Lemavos e Morning Souls. Morning Souls também. Pô, do caralho. Celtic Lemavos também, eu sou louco pra lançar alguma coisa com essa mina, mas é muito difícil ter contato com ela. Eu queria muito ter contato com a Celtic, mas ela é meio xarope. A irmã. Eu não sei o que você ia falar, mas enfim. A irmã, ela tá meio distanciada mesmo. Faz tempo que eu não vejo ela, né? Ela tá dentro dos compromissos dela. Pois de é. Ordem. Mas de uma forma ou de outra, eu irei encontrá-la nos planos astrais aí pra dizer que a gente precisa fazer coisas juntos aí. Quando eu digo nós, eu morreria. Sim, tá? Sim. E ela, isso se ela não estiver envolvida com aquela laia lá, entendeu? Uhum. Se tiver também, Celtic, abraços. É, salve aí, tudo de bom aí. E é isso. Aí teve o Lembrion, que foi um puta split, tá? Renatinho, eu, o Yuri, tu e o Black Noise. Sim, o Black Noise é muito louco, já que você mencionou. Sim. Porque você não vai encontrar nada do Black Noise na net. O que você vai encontrar do Black Noise, pessoal, tá lá no... Tá na Pork... Tá, não na Pork... Tá no Bandcamp da Pork Suicidal. É um amigo que eu tenho, que foi muito louco. Foi a primeira pessoa que eu encontrei aqui na cidade de onde moro, habito, vivo, estou encarnado atualmente, que é Campinas, São Paulo, e eu tava num rolê, aí ele falou, não sei se foi ele ou eu que falou, alguém falou noise, e a gente tava de costas um pro outro, eu tava com os meus amigos aqui, e ele de costas pra mim, exatamente de costas pra mim, com os amigos dele, e aí
Acho que foi ele que falou nós. Aí eu virei e falei, você falou nós, mano? Ele falou, falei nós. Eu falei, você conhece nós? Ele disse, sim, mano. E a gente fez uma amizade, depois eu vi que ele fazia algumas coisas, e eu falei, nós. E ele, o cara ali, ele manda fazer. E tanto do projeto dele, e faz trocas, uma caralhada de coisas, que não tá na net, cara. Eu tenho feito muita coisa assim, né? Uma galerinha mais curitana aí. Aí de São Paulo, que também é super máximo respeito, ele faz aqui. Uhum. Mas enfim, a corte é um caso à parte que ela precisou ser manifestada, né? Mas outrora não, então tem muitas coisas que não estão ao ar estão enterradas aqui no fundo de casa. Mas voltando, o Black Noise é isso, cara, é muito louco. Você lembrou mesmo, deu uma nostalgia aqui, é o Júlio. Então, um abraço aí, Júlio. Eu sei que você não vai ouvir o programa isso. Mas se puder ouvir aí, fica meu agradecimento. Agora, meus manos, uma dica musical antes de ir pro comercial. É o Split Offertorium por ele, por Suicidal. Puta, oferenda. O nome é Offertorium. Não, sim, mas é muito louco, desde a arte até o nome dele, né, e pasmem, é altamente conceitual. O Offertorium, ele foi nos dado para fazermos, para ser feito, para trazer à luz alguns pensamentos da entidade do qual ainda estavam embaraçosos dentro do plano mental do qual ela estava naquela época, e graças ao Offertorium ela conseguiu se aprender a fazer e conseguiu levar os pensamentos, o grande objetivo dela à frente, do qual nós fazemos de tudo para alcançá-lo até hoje, que nem eu sei, mas ela está me dizendo isso. Mas o Offertorium é um dos meus filmes favoritos. Sim, eu gosto muito dele porque tem uma faixa minha nele que é a 7 Hour 8 Moon. Puta, mano, eu queria realmente lembrar o que foi que me... Onde entrou o estalo, beleza, vou fazer esse som aqui. Eu só lembro de chegar no notebook e fazer, mano. Liguei tudo, a aparelhada toda e ficava... vomitando coisa ruim no notebook até sair as faixas nossas do Poerê. Enfim, escutem, Offertorium, do Poerê com o Porco Suicidal. Vai ficar a porcaria do link aí na descrição pra vocês verem essa porra. E agora vamos com o famigeradíssimo ai, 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 comercial. Cadê o comercial? Iron Maiden, moda rock, teta de jambô, transporte escolar, cintos e utensílios jabiraca. Voltemos. Oh. Próxima pauta agora. Ah, mano, essa aqui sensacional. Eu vou, agora sim eu vou ter que, nessa parte eu não vou colocar a música de fundo, eu vou pausar a música de fundo e colocar isso aqui pra tocar, porque Igor, eu quero uma resposta sua e eu quero uma resposta objetiva, beleza? Só as perguntas agora? Não. É a pergunta. As perguntas vão ficar no próximo... Ó. Oh. Igor.
Eram os deuses astronautas? Gil, ele foi muito bem expressivo na sua, no seu título e na sua pesquisa acadêmica, só que eu encontro pontas soltas nessa, em tudo isso. Eram os deuses astronautas, porque o que é astronauta de hoje para hoje? A gente tem uma limitação ainda, pelo menos disso que do qual nós temos conhecimento agora na ciência, uma limitação ainda do nosso corpo físico, até da nossa própria tecnologia, só que não porque eu revelo lá nos Black Bucket que o negócio é mais além e ele já tem tecnologia assim para estar em uma outra ponta do espaço de uma forma do qual a gente pensa que é algo impossível, que vai demorar um ano, 3 anos ou a velocidade da luz, whatever, não vem à tona. Porque isso não é um full da Pork, certo? Mas eram os deuses, na verdade, seres que vieram de outras moradas, tanto físicas quanto interdimensionais ao mesmo tempo. Então, uma questão muito profunda também. Então, eu estou falando aqui que eram os deuses, sim, seres de outras dimensões, e a gente nem sabe direito o que é isso, porque nego vai falando jovem místico, falando de quântico, nem sabe ainda o que é a física quântica, de fato, nem a física quântica sabe o que é a própria física quântica na medida prática da coisa, né? Mas a gente falando de outras realidades, de dimensionalidades, da multidimensionalidade, eram os deuses, tanto astronautas quanto seres de outras dimensões que não necessariamente vieram de planetas ou galáxias vizinhas, mas sim de planos que coexistem aqui conosco nesse momento, coexistiram dentro daquilo que é a grande mente de Mahatma, dentro daquilo que é o pensamento divino, ou dentro daquilo que, vamos resumir essa parábola toda, dentro daquilo que Deus mandou lá. Em termos gerais, né? Vamos lá. Em termos gerais. Eu acho louco como, mesmo você saindo um pouco dessa seara de ser astronauta ou não, mas tem que se abordar o brilhantismo, o intelecto completamente superior, uma mente completamente desamarrada das correntes do mundo material, que foi o Hermes Trismegisto, que assim, veja, pode ser que tivesse sido astronauta mesmo, mas veja lá, isso de dizer, se você afirma que eram deuses astronautas, isso implica que a humanidade pode alcançar um patamar de divindade também. Ela só é muito nova para isso. Mas eu prefiro acreditar que eram, mas que a humanidade é incapaz de
também ser. Não por nada, mas tipo, por incapacidade própria. A gente é tão falho, é tão novo, é tão mesquinho. A gente não vai ter tempo de se elevar a tal patamar. Sim, e quando a gente aborda essas questões de multidimensionalidade ou de seres que vieram dos planetas, whatever, tudo dentro do que a gente pode compreender como obra divina ou idealização da deidade uno, do absoluto, etc., ela tem um ritmo de acordo com o que, do grau evolutivo do qual nós estamos aqui atualmente em humanidade, certo? Você tem uma série de modificações dentro do tempo, porque o tempo faz parte da nossa dimensão, da tridimensionalidade. Então, nós temos modificações, alterações, faz, desfaz, dilúvio, porra, me arrependi, todo mundo morre afogado, volta. Na verdade, é muito além disso. A gente aqui só está batendo um papo, mesmo que, enfim, mas vai muito além disso, né? A gente está aqui no final da última sub-raça, da quinta raça. Quando eu tô falando raça, para aquele que tá ouvindo, eu não tô falando de cor de pele, não tô falando de raça como humanidade. Nós somos uma raça dentro de humanidade, todos, independente da cor de pele ou de onde nasceu, somos uma raça. Pra você entender melhor, aos olhos do réptil, a gente é uma raça aqui. A gente é uma raça, cara. Independente se você é amarelo ou preto, nós somos uma raça. Tudo tá indo pra cesta. Então, tudo indica que a gente vai ter 7 ali, porque é exatamente a simbologia oculta por trás do Dan, tá? Quando chegar no 7, ele resume todo o plano consciencial cósmico do absoluto para com a nossa humanidade. Oh. O Dan, se você parar para pensar, nada mais, nada menos é do que o desperdício da matéria fálica e daquilo que produz e traz a vida molecular nos sentidos biológicos naturais do ser humano. Sim. Na verdade está acontecendo, ou já aconteceu, um grande dan na mente de Nahat, certo? Só que no fundo isso tudo é um plano para que a gente retorne a nossa verdadeira origem, que é o potencial divino, e é aquilo que o avatar da era do qual nós estamos terminando agora, a atual era de Pisces, ele nos deixa bem claro, né? Todos nós podem ser como eu sou, como eu fui, certo? Na verdade, a gente vai ser tão foda quanto o mestre. E para não mudar muito, para não focar tanto o assunto, eu já me perdi naquilo que eu estava falando. para encerrar meu ponto nisso aí, manos que escutam essa merda, continuem surfando a Kali Yuga. É só isso que eu tenho a dizer. A Kali Yuga chegou e ela vai ficar. Sim. E digo mais, hein? Nós aqui, do Porreria, nós somos os portadores da sabedoria real. Sim. Tá sendo revelado aos poucos. A gente tá trazendo ao plano da tônica sonora do qual compõe as 7 artes sagradas, exatamente toda a codificação para que assim venha a surgir o decodificador no jogo de xadrez, que é o sistema, né, do qual a gente vive, que é Maya, a grande ilusão, para que assim se manifeste em verdade o pensamento da entidade e de todos aqueles que a acompanham,
querem trazer a luz da elucidação para o mundo. E é o tipo de Tá coisa. ok? E é o O tipo de. Dan Ah. vai completar o seu sétimo trabalho. Depois, surdo, na verdade, aquilo que a entidade me disse, que o Dan, ele é uma preparação para a próxima e mais importante franquia que o Porreria venha realizar. Amém, irmão? Amém. E Falei para você. pô, excelente. Isso deu a deixa para o próximo quadro, porém, antes preciso dizer. A gente que tem coisa a dizer, a gente do Porreria, da Porc, The Nature, Culto Misandro, toda essa turma que tem algo a dizer. Eita, desculpa. A gente não diz de uma vez, porque isso pode escandalizar de um jeito. E a gente não pode deixar com que a verdade se escandalize. De fato. Tem que ser dada a conta-gota, tem que ser dada assim, em dose totalmente quase homeopática, para que não passe despercebido, mas que também não escandalize ninguém. O problema é que a verdade é um negócio muito fácil de se escandalizar, é muito fácil de virar circo. Então, você tem que ter cuidado, tem que ter cautela. É o tipo de informação que a gente tem, guarda para si, porque não é todo mundo que vai saber lidar com o fato de receber esse tipo de informação. E não é querendo ser, é o clubinho, não é querendo ser o esotérico, que de novo, quem me conhece sabe que eu não sou desse time. Eu acho que eu nunca recusei tanto convite para a ordem na minha vida, assim. Sério. Fez muito bem. De todo tipo de ordem, cara. Todo tipo de ordem. E assim, perguntar. Tá a fim de entrar, vai abrir vaga, não sei o quê. Não, não quero. Ah, sou da Demolai, vai ter sessão aberta, vai ter sessão magna, quer ir? Não. Sou da maçonaria e tal. Não, não vou. Rosa Cruz. É, irmão, Esse time a todo. verdade, o selo da verdade ele se abriu aqui no Oriente. A gente, tudo isso que utiliza a entidade, utiliza nós como canais e codificadores para que assim a gente prepare essa tônica da sonoridade da música. E aí entra também o aspecto dual, porque a gente não vai entrar na música em si, se na antimúsica a gente traz exatamente a contraparte para que haja dualidade e assim se manifeste a terceira, que é o logos primordial, certo? Então, é isso aí, toca aí. Pois é, ó, vamos lá agora para a parte que eu tava esperando muito. Vamos falar de mais indicação sonora, vamos falar de outros projetos aqui pra galera ouvir, que é pra gente poder jogar tudo no na descrição, pra esse povo ter um pouco de cultura. E eu vou deixar tu começar. Pode falar aí de alguns projetos que tu esteja escutando, nós brasileiros, que tu acha que vale a pena ouvir, que vale a pena a galera ir atrás. Olha, é uma. Como que eu poderia. Porque tem muita coisa, cara, que eu conheço, eu sei da existência, mas basicamente não tenho contato a nível, a viés ideológico. Não sei muito das ideias, para ser mais claro, mais expressivo, das ideias da pessoa ali, mas. Eu posso começar citando alguns,
do qual até alguns já participaram do Ordo, outros não. Tem um projeto que eu acho fantástico, cara, e VR eu acho que é feito por uma menina, que é o Smiley The Fodox, alguma coisa assim. Sim, Smiley The Fox Dogo. Eu tô pecando aqui em não saber o nome, não lembrar o nome exatamente, mas sabe como é que é? Muita coisa pra ouvir e muitas outras coisas na rotina. Mas você sabe qual projeto que eu tô falando, né? Sim. Eu conheci esse projeto aí naquele festival Kirlian, que foi aquele festival de música eletrônica que o Porreria tocou. E esse projeto tocou antes, se eu não me engano. Antes. Sério, que entrar, foda. Entrou ele. E realmente é um som muito doideiro, mano. Muito doideiro. Mas, pô, eu... Sei lá... O que eu posso indicar? O Violent Scout também. Violent Scout, mano. O Ícaro é um... É um dos projetos que pra mim é novo. Tá? Se existia há mais tempo... É, antes eu não tinha conhecimento. Mas pra mim é coisa de um ano, assim... Que o cabeça dele, vamos chamar assim, tem feito um ótimo trabalho, assim. É o tipo de projeto que eu me juntaria para fazer um split e etc. Ainda não fizemos e tal, mas também é um baita projeto, né? Que eu tomei conhecimento há pouco tempo também. Cara, tem tanta coisa, né? Tem os projetos do Malta também. Sim, o Malta. O Juan tem também, aquele pô. DJ Michuruca com 3x. É, eu acho, cara, cabuloso, assim, fantástico a criatividade sonora daquilo. Muito, muito bom mesmo, né? Uhum. Ó. Também o Juan. Sim, do o Juan. Early, que, porra, não posso deixar de mencionar também. No quesito hard noise, cara. O horror eletrônico, cara, é. Se não uma referência, uma baita, uma inspiração, pelo menos uma luz no meio de tantos projetos assim de noise, cara, de noise que tem no Brasil também. Porra, pra mim o Malta, fora de série, o Juan nem se fala. É, porra, o é um cara que eu deveria ter mais contato, mas eu bloqueei porque eu nunca tive paciência de lidar com ele. Mas eu sei que isso é típico dessa galera do metal que também faz noise. Que é o Existência com Gosto de Nada. É um bom projeto, a gente tem split, eu acho do caralho e tal. Tem um projeto que eu nunca mais ouvi falar, deve ter acabado por causa da pandemia, os caras não devem estar mais tocando. Que é o Antropofagia. Muito bom, tem split com eles também. É um projeto de DSBM daqui, mas assim, colaborou com o Porreria já em duas situações, duas ou três situações, e é um cara totalmente solícito, um puta músico, eu acho ele foda, que é o Pedrinho da Empty Inside, muito foda. Um dos principais colaboradores do Porreria, que é o Alês Razope, de Sorocaba, é um monstro, já vai. Ele é um monstro, cara. É um monstro. Uma pena que ele não tem nada lançado assim. Tudo que ele grava, ele lança pelo Porreria. Pô, aproveitando esse gancho aí das colaborações, não poderia deixar de citar, embora pô, se a gente ficasse aqui conversando sobre a biografia, a história revelada e oculta, tanto do Porreirinho quanto da Porta Suicida, a gente gravaria 6 horas uma tarde. É. Não poderia deixar de mencionar, resumidamente, de que pô, passaram pessoas lá na Porta Suicida, assim, tanto ali na parte onde tinha maior influência do noisecore, no início, então teve baterista, teve guitarrista, teve gente que ajudou no vocal também, né, no vocal, whatever, na gritaria. E atualmente, cara, no último EP que eu lancei, tem uns berros ali do Lucas, então vou mandar um salve pro Lucas ouvir,
Mandar um salve pra ele aí. E o moleque também, aqui, daqui de Campinas, que eu conheci na rua, mano. Ele me parou, tava voltando do trampo, me parou pra trocar ideia. E aí ele perguntou se eu tinha banda. Eu falei, banda não, eu tenho, abre aspas, um projeto de noise experimental, fecha aspas. Ele falou, noise? Eu falei, ah, você conhece? Sim, conheço. Então, conheci o cara de tempo aí. E eu peguei um trecho dele lá, que ele faz uns cover no canal dele, e transformei num vocal. Então tá no EP, último EP lançado aí. Então, o Orquivi e Mesh tem colaboradores. A gente não vai falar sobre tudo do Correria, sobre tudo da Pork. Tem também a questão da Suicidevs, né? Que são as modeletes lá da... produzem, que propenciam as capas exclusivas da Pork. Proporcionam, né? Tem um papel fundamental também dentro do pensamento da entidade. Essa parte aí é bom que eu vou editar mesmo, porque deu um problema aqui, uma bagunça. É, você parou aí, não mora aí. Vamos para as perguntas. Bora para as perguntas, então. Mural do Bruno. Primeiro, Johnny Von, meu mano Johnny Von do Twitter, maior fã de Arnaldo Batista desse país. Cadê a pergunta do Johnny? Que Johnny Von, recado para Edson Júnior: cabeças vão rolar, caloteiro. Puxa, cheio de coisa, cala a boca. Agora vamos pro combo de pergunta braba. Malta. Thiago Malta, a lenda. Grande Malta. Igor. Como é ser um sex symbol do noise latino-americano? Cara, na verdade, o grande símbolo mesmo não se trata da minha pessoa como encarnado em aspectos de aparência física, né? Você tem dentro da estética do corpo pensado a própria entidade, como também algumas representantes ali, não que o objetivo delas estarem representando por ser um aspecto feminino, então necessariamente precisam ser mulheres. Vale lembrar de que Pork Suicide não tem nada a ver com sexismo ou algo do tipo. Mas a Pork Suicide, então não sou eu, mas eu agradeço aí ao Malta. E eu tenho o meu aspecto feminino, sim. Eu não estou dizendo sobre orientação sexual, e sim, todos nós temos. É um pouco mais desenvolvido, eu tenho alguns sentidos femininos que bem, bem legais, assim, eu consigo entender bastante o pensamento feminino, eu acho, né? Nem posso estar sendo errôneo aqui na minha afirmação. Prossiga. Próxima pergunta. Também pro Igor. Quais são os equipamentos ou softwares que você usa para fazer seus sons? Essa pergunta aqui é braba. Ah, isso é uma ótima pergunta. Não tava esperando, na verdade, né? Bom, cara, o que é utilizado mesmo para fazer a sonoridade da Pork Suicidal é o plano astral, né? Dado as influências do qual eu havia mencionado de alguns lugares que o APS me leva, para que assim eu possa transcrever naquilo que eu irei produzir, nisso também na elucidação de algumas ideias dentro daquilo que ela quer desenvolver no próprio pensamento dela e não no meu. Então eu sou a ferramenta. É utilizado um programa de edição de áudio simples, também um gravador outrora, e muitas coisas sim, outras não. Então, em coisas da parte analógica, como vocês podem ver e ouvirem,
e outras coisas não, né? Então já foi utilizado o app de celular, até programa de edição, software simples mesmo, tipo MP3 Editor for Free, ligado? O FL já foi utilizado, o FL Studio, embora uma ferramenta que eu não me apego, porque eu me sinto mais distante do pensamento da identidade da PS, né? Realmente, da realmente, o FL Studio é um negócio meio sem vida. Porrerê passou um tempo usando, eu passei um tempo usando o FL Studio no Porrerê, porque eu tinha conseguido uns plugin de pedal pra ele. Eu gravava muito noise por ele, mas ficava muito sem vida. Aí eu tinha que voltar, gravava nele, aí eu pegava a faixa, jogava no Audacity e terminava de trabalhar na faixa, porque no Audacity é onde eu conseguia colocar o que eu queria. É, exatamente, assim. Eu acredito, eu vejo ele como uma ferramenta que pode ser utilizada, dependendo da ideia, daquilo que você quer colocar, ou de uma das suas personalidades querem colocar, ou do que alguém que está nos planos superiores querem colocar, e aí você faz bom uso daquilo, mas eu não adoto como forma definitiva de compor, até porque poderia virar música de fato. Não é esse o objetivo das transcomunicações. Teve faixas que a gente fez por inteira com um FL, e até quando você ouve assim, ela dá um destaque a mais no full. Fala, pô, isso aqui, né, tal. E ela fica mais destacável, mas não é o objetivo um dia fazer um EP, um álbum inteiro com um FL, não. É. Aí dá pra compreender. Próxima pergunta. Igor, você já pensou em ser um criador de hamster para revender? É, o tráfico de hamster deve estar rentável. Já. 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 Sempre é bom. Muitas vezes, cara, eu já pensei em criar hamsters, eu adoro. Também porquinho da Índia. Eu amo assim os bichinhos, os bichos domésticos aqui que a gente pode criar no Brasil também. Até gosto de outros que a gente não pode, que é o caso das lontras, né? Eu sou apaixonado por lontras, cara. Lontra é fofinho pra caramba. E meu sonho é criar uma lontra, ter uma lontrinha pra chamar de filho ou filha, assim. Uma lontrinha. Então, respondendo a pergunta do irmão, já sim, parece até que ele já me conhece muito bem. Você gostaria de criar um clone de qual figura histórica para ser só seu? Um clone de uma figura histórica? Sim, para ser só tua. Mas para ser só meu no sentido, em qual sentido? Eu acredito que seja assim. Tu vai ter acesso ao intelecto dela de maneira ilimitada, sabe? Ah, sem dúvidas, eu queria um clone da HPB, né? Da Blavatsky, com certeza. Boa. Monstro sagrado. A última que ele mandou foi... Se você fosse empresário do Patati Patatá, que estratégias de marketing você adotaria para elevar seu engajamento? Essa eu vou responder porque ele mandou direcionada pra mim, mas eu quero que o Igor também responda. Sei lá, mano, é investir na mídia externa. É meter o louco. É o patati patatá no universo de Watchmen, saca? Sim. Cara, sem dúvidas, eu diria, assim, de primeira... Pra ele fazer um split com a Julia Bond. Split com a Julia Bond, investindo mais no ritmo do funk carioca. É, a melhor estratégia de marketing hoje, pra mim, não existe. Não existe mesmo.
Eu fico em choque como a coisa pode realmente escalonar a esse ponto, saca? De realmente rolar um split, meu Deus. Dantesco, Dantesco. Vamos ver aqui outras perguntas. Tem. Renatinho. O que você acha da cena de Nós atual? Acho que isso a gente conversou durante todo o papo, né? Eu vejo que tem muita coisa surgindo aí com grande potencial. Pode ter grandes projetos agora que eu ainda nem ouvi, mas que estão aí a milhão, porque confesso, não sobra para ouvir todo mundo, não tem tempo para ouvir todo mundo. Mas eu espero uma nova, claro que não vai ser de acordo com tudo aquilo que foi planejado para acontecer a partir de 2013, 2014 em diante, vai ser uma outra etapa, mas eu espero mais pessoas aí descobrindo e tendo vontade de colocar suas expressões, seus pensamentos artísticos dentro do experimental. E aí hoje eu não falo só de nós, eu falo do experimental de uma forma geral. Na verdade, eu gosto do termo extremo experimental, ou experimental mais extremo, assim. Então, eu acredito que mais pessoas descubram projetos, mesmo que seja dentro da linha mainstream, se é que a gente pode chamar assim, de alguns projetos eletrônicos aí com mais visibilidade nesse momento, e as pessoas descubram, gostem, se interessam, e toda forma de manter os nossos objetivos vivos no mundo está através da tônica sonora dessa chave do qual nós trazemos aqui, né? Então, que surjam mais pessoas aí e que descubram o underground, apreciem o do it yourself, a troca, as amizades também que a gente ganha. Eu particularmente não, né? Não tenho muitos amigos e sou feliz assim. Mas as amizades também que você cria dentro do meio é bem bacana. Espero que as pessoas descubram de que a arte não é só aquilo que já vem pronto, que elas recebem pronto, assim, de bandeja, sabe? É um Esse é negócio o muito meu além. recado final aí pra galera da Antimúsica. É, a segunda pergunta dele. Eu vou te deixar respondendo, vou resolver um negócio aqui e vai respondendo. Qual foi o melhor álbum ou split que você já fez? Cara, assim, eu tenho meus preferidos, né? Então, dentro da Forks e Cycle, atualmente eu tenho um álbum preferido que pode não ser e pode não nascer nesse momento, mas que já foi e agora para mim eu tô lembrando que tá sendo, que é o Lemuria The Fall. Esse álbum atualmente para mim é o que eu mais gosto e eu consigo ouvir ele a qualquer momento. Ele tem um amplo significado, um amplo simbolismo, mas eu consigo ouvir a qualquer momento. É o Lemuria The Fall. Ele foi lançado em 2000, ano passado, ele foi lançado. E é um álbum que eu gosto bastante atualmente. Cara, o melhor split, assim, eu acho que não tem como responder a sua pergunta, porque todos os splits têm um tempero, tem um negócio único. Não dá nem para pôr em comparação, cada split é único, assim. A última pergunta, essa daqui eu vou responder também porque eu gosto dele. Ele perguntou o que é que tu acha do projeto dele. Responda se quiser. Vamos responder. Responda. Mas ele quem? O Renato. Ah, o Renatinho. Sim. Cara, o que falar
um projeto que eu vi nascer, né? Eu considero fato assim. Não, é verdade mesmo, eu vi nascer o The Nature, né? Entrei em contato com o Renato, então não tinha o nome desse projeto, ele só. Pro nome, né? Eu não gosto muito de ficar usando o termo projeto, não, mas é o que todo mundo entende. Vamos falar projeto, sim. Não tinha o nome ainda, The Nature, eu sugeri a gente fazer algo junto. E aí ele batizou com esse nome, inclusive a arte da capa. O primeiro projeto do The Nature foi dentro da... Cara, me corrija se eu estiver errado, o próprio Renato aí, mas foi no split com a Park Suicidal, chamado The Flowering, ou Deflorando, um amplo significado pessoal aí para ambos, mas tá principalmente para mim. Eu tô com o split aberto, né? Tô aqui com a capa. Hã? Estou com o split aberto aqui no Bandcamp. E tá aqui. Isso, então. Essa capa, ela foi antes dela aparecer, porque ela não foi uma foto que eu tirei nem nada. Isso foi, na verdade, um milésimo de segundo de um filme de terror, do qual eu nem vou mais me lembrar do nome. Sim. Mas ela é um print de tela. Mas essa cena, ela se reprisou no mesmo ano para mim, dentro de um rolê que eu tive, de um encontro do qual tinha uma pessoa também ali no balanço, e ela olhou exatamente da mesma forma para mim. Como eu gosto muito de filmes e tal, assistindo o filme, a mesma cena se reprisou ali para mim na TV, e na hora eu até... Tipo assim, tava assistindo com um notebook aqui, conectado ao HDMI na TV, pausei e ela se transformou na capa. Então, se eu tivesse tirado a foto no momento do qual eu presenciei e vivi, colocasse uma do lado da outra, assim, seria basicamente a mesma coisa, assim. Mas isso é bem pessoal, tô tentando destrinchar aqui. Então, tem um amplo significado aí esse split. Valeu, Renatinho. Oh, Renato monstro, mano, adoro ele. Por minha vez, o split que eu tenho com ele é o The Art of Subconscious Illusion, que sim, pode crer. Eu acho que é uma sequência bem doida do Porreria, porque foi justamente na mesma época do Romero Jucá House. É verdade. E dos dois, Conquer the Stars. Foi tudo na sequência. Uhum. Saiu esse split, saiu os dois Conquer the Stars e saiu The Art of Subconscious Illusion. Sim. E eu tava numas totalmente. Saiu três Abba Vivo do Porreria. E na realidade, isso aí foi o começo da tempestade que culminou no Depression 4. Porque se você for olhar, tem o... Caramba, tem o Tomorrow Belongs to Nothing, que é o equivalente nosso do My Mommy Dust, da Pork. É o Tomorrow Belongs to Nothing, do Porreria. Que também tem o Daciolo na capa. Sim, qualquer. Saca? É, o Marte, o Industrial Disorder, o Holness, o Noise Carnage 2, o Romero Jucá's House, os dois Conquer the Stars, o The Art of Subconscious Illusion, aí o Understand the Concept of Technical Harsh Noise, o Drone Killer 1, o Ébrio. Isso, aí os dois ao vivo. O Homecoming e o Depression After Gig. O 11, que é um álbum que eu não gosto nem de estar falando dele. Por quê? Ah, mano, foi uma... Ah, entendi, você não gosta de estar falando, então não tem por que eu perguntar por quê. Sim, mas eu posso explicar por cima. 2018, junho, assim, 2016, foi um ano barra...
Mas 2018 também foi um ano meio nojento. A coisa se desenhou entre 2016 e 2018, a coisa foi se desenhando de uma forma meio nebulosa, que culminou ali no final, do meio pro final de 2018, a coisa ficar muito tensa, pelo menos pra mim. E culminou em, pô, muita coisa acontecendo. Um amigo meu que faleceu, um amigo nosso que faleceu, o Deco, que também é um puta, nossa, mano. O som do Deco era foda. O Deco, que onde quer que esteja, um salve. Salve. Pô, mano, aí. E depois disso ainda teve o. Começou a turnê do Sem Sair no Barra, do Poeria. Que eu acho que foi a última turnê. Foi a última turnê. Depois chegou a pandemia. Aí a gente tocou nos festivais daqui, tocou no Festival de Chorume, que é justamente o álbum que saiu, o Ataque é um Chorume. Os três singles e o Depression 4. Fantástico, cara. Porra, fora o que veio depois, mano. Veio o Noir Noise Redemption, o Split com Cisfobia, que eu vou falar mais um pouquinho de Cisfobia depois. O Split com Cisfobia e o Die Interimslebenden. Die Interimslebenden. Que é a sobra do Depression 4. Que ficou tão bom que eu não acho que é sobra do Depression 4. Ele é um, sabe, é outro organismo. Caramba, cara. Aí daí pra frente só bagunça. Daí pra frente vira bagunça. Não, mas é interessante, eu noto isso dentro do. Se a gente for avaliar toda a discografia ali do Correria até agora, pegar o Bandcamp, você nota que tem uns 3, 4 lançamentos, assim, basicamente no mesmo trimestre ou bimestre que se casam, né? É muito louco. Eu não consigo explicar em palavras. Mas é basicamente como se fosse fragmentos de uma obra. De uma única obra, de um único pensamento, só que você fez em dias diferentes, só que tudo vem de um único pensamento ali, única, de um momento ali que foi frisado, né? Sim, sim. A discografia. Nessa sequência aqui tem o Kamitinere, o Love e o Septuaginta. São três coisas distintas, mas no fundo é como se fosse o mesmo álbum. Como se fosse o mesmo som. É a mesma ideia que tá ali sendo exposta, só que de jeito diferente, abordagem diferente. Agora, pra gente finalizar, meu mano. Quer dizer, finalizar não. Mas vamos falar mais desses manos nossos aí, né? A gente já falou de tantos, do Malta, do Juan, do Renatinho, da Randalin, do Yuri. Pô, o Yuri aqui no meio desse balaio, eu tô olhando pro split que eu fiz com o Yuri, do Vazio ao Cansaço. Porreria e Culto Misântropo. É um som legal. As faixas do Yuri, como sempre, um show. Eu não tô muito confiante acerca das faixas que eu fiz, porque eu já tava cansado. Já tava saindo de um processo muito pesado, que foi do Depression 4. E tava entrando na saga do Type. Mas é um bom split. Tem mais alguém aí? Eu acho que a gente fez pouco junto com essas outras pessoas que a gente está citando. Que fizeram parte ali do nosso início. A gente fez. Eu acho que. Foi tudo como deveria ter sido feito, mas não fizemos tantos splits assim. E ao mesmo tempo a gente. Pessoas que acompanham ali o nossos projetos e a gente considera bem, bem próximo. O próprio Culto Misântropo mesmo, eu acho que só tem três coisas que eu fiz com o Culto Misântropo. Uhum. E o Culto Misântropo, na verdade, ele nasceu dentro da Pork Suicidal. Quando você, se o Yuri topar e fazer um capítulo, um EP um dia,
ele vai contar melhor essa história, mas ele nasceu dentro da Ford e a gente só fez três, acho que dois, na verdade foi dois só splits, não, foram três, pelo menos até onde minha consciência consegue me fazer lembrar aqui. Pode ser que exista o quarto e o quinto, mas ele ainda não tá lá, não tenha sido lançado. Pode ser que ele será lançado ainda e que ao mesmo tempo já existe dentro de outra realidade, mas até o momento, pelo que eu me lembro, lançado, publicado, são só dois e um especial, assim, que são duas faixas, uma faixa que era um EP, depois eu comprimi ela e tornei as faixas daquele split e whatever. Pois é. Tenho aqui já no meu caso, tenho o Sisfobia, que pô, o Aquaman é um cara foda, mano. Sim, os ouvintes aí, o Aquaman italiano, que já apareceu aqui tantas vezes, ele tinha uma banda de noisecore que era o Sisfobia. Mas o noisecore é mais engajado, sabe? Um cor mais punkzona engajada. Você já ouviu Sisfobia? Muito bom. Pois é, o que nunca impediu ele de ter uma certa interação com a gente. Tanto que ele é o autor infame de piadas como Ciro Gomes promete retorno do Poeira, nós e Core se for eleito. Ele é esse tipo de ser humano nojento. Mas porra, eu adoro o Aquaman, se for bem um puta som, mano. Eu tenho aqui uma fita, uma fita cassete de Sisfobia que ele me passou. E é um dos splits que eu mais gosto, assim, fora. Eu sempre marco, assim, fora dos splits da Pork, que são uns eventos à parte. Assim, fora esses splits que a gente tem, o meu split com Sisfobia é um dos que eu mais gosto, mano. De longe, assim. Deixa eu ver outros projetos. Tem a E7X, né, a Sturzian das Ibemar, que é meio que nosso projeto paralelo, mas só que tá parada por mil e um motivo. Mas esse, na verdade, é a contraparte do futuro do Poderia, né, do futuro do qual, na linha do tempo, você precisa fazer coisas específicas para que ele se torne realidade, mas como você fez um saque contra o futuro, ele do futuro já veio pro passado e foi criado esse braço do Poeria. Inclusive é muito bom, cara, participou aí do as participações no Ordo, pelo menos que eu posso dizer, fantásticas, gostei muito, instrumental foda, cara. Se eu colocar, eu não sei se você faz isso, mas eu particularmente faço, eu ouço dois álbuns ao mesmo tempo, sabe? Você coloca a primeira faixa de um álbum, na sequência a primeira do outro álbum, e assim vai indo. Se você colocar o Dream Theater e esse projeto, se casam perfeitamente, velho. A S7X é um negócio bem bagunça, bem doido mesmo, porque ela é full experimental, totalmente jazzista e tal. Muito bom. Lembra sabe o que também? O projeto do nosso amigo do Marcelo Obasquiat. Sim. Nem sei se eu estou pronunciando corretamente, tá? Então eu peço desculpas aí, irmão, se eu não tiver. Mas caramba, né, cara? Eu chamo de Obasquiat. Eu não vou nem dizer influência, porque a nós da Pork, nós, que sou eu e a entidade, a gente não faz nada parecido. Então, parecido, assim, no sentido de compor. Mas é fantástico também. Um abraço aí pro amigo, pro irmão. Pois é, aí, tipo, fora a Último dos Planetas Solares, que, de novo, sou completamente suspeito para falar, da Isadora. Que, assim, também é uma influência. Já era uma influência
dentro do Porreria por si só, pelo período que ela foi membro, tipo, membro efetivo do Porreria, muita coisa foi ela liderando, tipo, a trilogia, né? O Hawkness, o Industrial e o Marte. Foi ela. Ela que gerou o conceito, ela que fez tudo. É, pô, tem o Favinha da Paraíba, que é... Tipo, eles eram a Funeral, uma banda de doom metal. Aí, por contato com o Porreria, eles criaram a Favinha, que era o lado noise deles. A gente tem um split, pô, os caras são uma bagunça do caralho. Deixa eu ver o que mais aqui que vale lembrar. A gente citou o Antiochus inteiro, você percebeu? Verdade. É, lembra desse split que a gente fez, o Antiochus? Sim. Inclusive, eu não sei se pode falar o nome dela, mas o último dos Planetas Solares, ela fez o texto ali. Ah, não, pode sim, que você já falou, né, a Isa. Isadora aí. Sim. Isabela. É, foi o Basquiat Trio, The Nature, Orc, Culto, Black Noise e Último dos Planetas Solares com Porreria. Sim. Muito louco. 2020. Pois é, puta som também, mano. Também, ó, um projeto que ele não tá mais ativo há muito tempo, mas que vale a pena falar dos caras. Me inspira muito. Receba seus arrombados. Mano, eu fico em choque, cara. Pra mim é quase... Eu queria que eles tivessem feito pelo menos um álbum full. Não feito assim, um punhado de música solta. Que eu simplesmente só cheguei nos caras e falei: ou, eu posso pegar as músicas, posso lançar como split? Pode, mano. E saiu o split, o Devastação Sonora. Que a gente com Receba Seus Arrombados, um puta de um som, mano. Um puta de um som. As músicas do Porreria nem tanto, mas as músicas deles, mano, Receba Seus Arrombados, brilhante, brilhante. Nada mais a dizer. Vamos ver quem mais aqui. Pô, assim, pra citar mesmo, assim, de Vera, tá, vou citar o projeto solo do antigo vocalista, né, do Porreria, o Crowave, que eu não sei mais se o nome é Crowave, mas o Saraiva, uma puta ajuda na banda, cara. De fato, é um cara que eu guardo assim no coração, gosto muito do Saraiva, o menino Crow. E é isto, né, mano? Considerações finais aí, irmão? Alô? Oi. Deu uma falha aí. Então, quer fazer tuas considerações finais? Meus agradecimentos aí pelo convite do irmão, esse episódio aqui no podcast registrado foi muito legal, né? Trocar essa ideia abstrata, bem bacana mesmo. Um salve para todo mundo que a gente citou, né? E até a próxima manifestação representativa da PS ao mundo, do qual aqueles que tiverem a curiosidade ou interesse entrarem em contato com essa egrégora, com a nossa egrégora, para que assim torne suas mentes ou mais elucidadas ou perturbadas de uma vez. Então, eu não estou aqui para elucidar ninguém. Vocês que se foda, mano. Enfim, é isso. Isso aqui, eu quem agradeço,
pela paciência, pela disponibilidade. Porque, mano, um ídolo, pra mim, tu é um ídolo, saca? Pra mim, tu é um monstro. E nunca vai deixar de ser, mano. Você tem que agradecer mesmo por toda a ajuda que tu concedeu, não só pra mim, como pelo projeto Porreria, como a S7X, como o DK45. É, agradeço em nome da Isadora pela força com o último dos planetas solares também. E é isto, mano. Obrigado. Isso aqui foi o Lamento de Pabriati. Eu sou o Pabrio, o palhaço que se recusou a sorrir e que se recusa a estar tá lançando coisa, hein? Porreria tá com um monte de coisa pra sair, não sai porque eu esqueço. O último lançamento aqui da Pork Suicida vai ficar aí na descrição pra vocês ouvirem. E é isso, mano. Vão se fuder todo mundo. E este foi mais um Lamento de Pabriati. Até a próxima semana, hein? Não perda! Don't know where, don't know where.